Zona de quarentena. Devagar. Ah, o que foi? Por acaso vocês vão voltar a enterrar os porcos, é? Não é uma doença contagiosa. Teve um pequeno vazamento no distrito de biotecnia. Não é nada demais. Pode ir, fica tranquilo. Ah, vocês já falaram isso. Escuta, se vocês matarem meus animais outra vez, eu vou ficar muito bravo. Não precisa se preocupar, não vai acontecer nada, tá bom? Pode ir, fica tranquilo. Vai lá. Vazamento, que conversa fiada. Eles são um bando de mentirosos. Cadê? Vem cá! É... Ah, não acredito. É, parece que hoje não é meu dia. Invasão zumbi. Senhor, se vendemos tudo agora, isso pode acabar abalando o mercado. Pode ser baseado num relatório falso. É, isso sempre acontece. Claro. Sim, agora mesmo. O quê? Ah, ah não, de forma alguma. Eu ainda sou novo. É. Nos vemos mais tarde, então, tá? É, até logo. Chama o Kim pra mim. Morte misteriosa de peixes na represa de Jinyang. O que faremos? Quero que você venda todos os fundos. Vender tudo? É. As consequências serão bem graves. A estabilidade do mercado e os agentes individuais podem... Escuta, Kim. Senhor. Você só tem que me obedecer, tá? Venda tudo imediatamente. Sim. Mais uma coisa, Kim. Hoje em dia, do que é que as crianças gostam? Eu tô ocupada. Não posso perder tempo brigando na justiça. Não me interessa o que você faz com o seu tempo. Eu vou criar a Sun. Manda ela aqui pra Busan. Como você vai criar sua filha? Mal fala com ela, ela quer vir pra cá sozinha amanhã. Sabia disso? Ah, eu não quero saber. E ainda acha que é um bom pai? Ela não pode viajar sozinha. Então vem com ela. Ela quer vir pra cá. Amanhã não dá. Por acaso sabe que amanhã é aniversário dela? Eu sei.
Oi. Tá com fome? Um pouco. Cadê a sua? Tá no quarto. Brincando. Posso pegar o trem sozinha. Aí você pode me buscar na estação. Tudo bem, pode falar com ela. Já desliguei. Eu soube que você quer ir para Busan. Meu amor, olha, eu ando trabalhando tanto. Mas semana que vem eu te levo, tá? Será que aguenta esperar? Achou que eu tivesse esquecido? Feliz aniversário. Vai, abre. O quê? Você não gostou? Já ganhei no Dia das Crianças. Bom, então me fala o que você quer. Busan, quero visitar minha mãe. Amanhã. Amor, eu já disse que não posso. Quando eu tiver menos trabalho, a gente vai. Não, amanhã. Você sempre fala outro dia. Tem que ser amanhã. Não precisa perder o seu tempo. Eu posso ir sozinha. Continua com muito trabalho? Você sabe como é. Vai levar Suan para Busan amanhã? Vou. Que bom. Quando estiver lá, por que não tenta conversar com a sua esposa? É uma pena vocês se separarem assim. Pelo bem da Suan, seria muito bom se vocês voltassem a morar juntos. Por que não tenta mais uma vez? Mãe, não se mete nisso. Eu não estou muito bem agora. Certo. Sabe o que é melhor para ela? Ela ficou triste porque você não foi ao recital. Dava para ver na carinha dela. É um momento crítico para a Suan também. Certo, mãe. Não. O quê? Com o papai. É. Tá. Tudo bem, então. Tchau.
Eu vi você cantando no recital da escola. E viu quando? Você não estava lá. Olha, pode até não parecer, mas eu tô sempre de olho em você, sabia? Parou na metade. Não foi? Foi. Por que parou? Devia ter terminado. Quando começar alguma coisa, deve sempre ir até o fim. Parar na metade não é bom. Será que aconteceu tão cedo assim? Swan, você tá bem? Caramba. Ai, eu tomei um susto. Deve ter sido alguma coisa bem séria. Qual é o vagão 4? Ah, o vagão 4 é ali na frente. Obrigada. Por favor, coloquem todas as suas malas nos compartimentos de bagagem ou sobre seus assentos. Oi. Ah, espera, Mindy. Hã? O lenço. Ah. Tá torto. Ah. Atenção, vamos lá. Todo mundo sentado e sem bagunça. É. Olha só, a Jinha. O que você quer aqui? Sou a líder de torcida de vocês. Sério? Podem ver se quiser. É verdade. Alguém sabia? Eu vou sentar. Que gatinha. Olha. Oi. Tá ouvindo o quê? Ah, dá um tempo, me deixa em paz. Ai, nem tá ligado. Se eu disser que eu gosto de você, o mínimo que tem que fazer é dizer obrigado. Afinal, eu sou bonita demais pra você. Ah, isso. Beija logo! Beija logo! Beija logo! Beija logo! E onde o toma? Onde cozinhou esse ovo? Por que trouxe isso? A viagem leva só uma hora. Não quero. Anda, come. Não quero. Chefe, já embarcou? Já, por quê? Não param de ligar aqui. Entraram em greve no Parque Industrial de Ansan. Sério? Me faz um relatório completo. Eu acho que consigo voltar antes do almoço. Eu não devo demorar, não, tá? Sim.
circuito. Não, não, não. Por favor. Sim. O senhor é o responsável? Sou. É que eu vi um passageiro suspeito entrando. Onde? Eu acho que ele está trancado no banheiro. Vai saber o que ele está fazendo. É melhor dar uma olhada. Eu sinto muito, senhor. Eu vou checar agora mesmo. Certo, certo. Com licença. Tem alguém aí? Tem alguém? Morreu todo mundo. Todo mundo morto. Senhor. Senhor. Poderia mostrar sua passagem? Matou todo mundo. Senhor, se não tiver passagem, será obrigado a se retirar do trem na próxima estação. Todos morreram. Estão o quê? Todos mortos. Ei, menina. Se você não estudar, vai acabar como ele, ouviu? A minha mãe sempre diz que quem fala isso não é uma boa pessoa. Vamos, senhor. Então ela deve ter sido uma péssima aluna. Senhor, eu não vou repetir. Por favor, mostre o seu bilhete. Agora! Apertado? Olha, então procura outro banheiro, porque aqui vai demorar. Por que você não usa aquele ali? Vai lá. Como eu disse, aqui vai demorar. Querida, tá tudo bem por aí? Desculpa, olha, sem pressa, sem pressa. Pode ficar tranquila, tá? Vai lá, vai, vai. Tudo bem, querida, ela já foi. Pode ficar à vontade, tá? No vagão 11. Chefe! Chefe? Oi, pode falar. Me escute. Foi mais sério do que eu achava. Não foi um incidente isolado em Yansan. Eu não sei o que está acontecendo, mas não é só uma greve. Está acontecendo em todo o país. Como assim? Chefe? Mas ainda está respirando? Está, chefe. Mas eu não consigo. O senhor está aí? Alô? Ele está te debatendo. Senhor, o que vamos fazer? Segura aí, eu já te ligo. Violência generalizada. Vão acabar se machucando. Mas que horror. Nossa, hoje em dia essa gente protesta por qualquer coisinha. Antigamente esses vagabundos iam todos parar na cadeia. Para, não fala desse jeito. Por que não? Olha. Olha. O que será que deu neles? Senhorita! O que eu faço? Chefe, por favor, corre aqui. Ai, eu não acredito. Chefe! Ai.
Mindy! Ai, que coisa! Me dá um tempo. Desculpa, meu amor. Desculpa. Me solta! Me solta! Fica aí parado! Vai ajudar! Vai! Ô, cara, para com isso! Pra que isso? Ficou maluco? Querida. Amor. Consegue correr, consegue? Violência. Número de mortos aumenta. Saiam da frente! Saiam! Ah!
favor, a porta! Feche a porta, rápido! Fecha! Fecha logo! Tranco isso. Hã? Como tranca? Hã? Tá me ouvindo? Você pode soltar a porta. Quê? Eu acho que eles não sabem abrir. Atacam porque estão nos vendo. Quem são? Por que eles estão assim? Tudo bem? Ô, engomadinho. Que foi? Escuta, você não vai pedir desculpas, não? Pelo quê? Ah, mas que coisa. Você fechou a porta na nossa cara, não percebeu, não? O que, que é? Tinha um monte de gente correndo risco aqui. Eu não acredito. Vem cá, sabe o que eu vou fazer? Vou te dar de comida pra eles. Para com isso! Já tá todo mundo assustado. Atenção, passageiros, por favor. Diante da situação atual em que nos encontramos, não iremos parar em Tionan. Com licença. Com licença. Por favor. Com licença, sim. Alô? Tem alguém aí? Tem sim, é o maquinista. Pode falar. Não sabem de nada. Vocês não sabem o que está acontecendo aqui atrás. Por que não vamos parar em Tionan? Sabemos sim, senhor. Foi uma ordem da central de controle. Não posso fazer nada. Por favor, fiquem sentados. Eu não acredito. Isso é um verdadeiro absurdo. As pessoas estão ficando enlouquecidas nesse trem. Você tem que parar em Tionan, entendeu? Sai, sai. Com licença. Desculpe incomodar a moça, mas poderia deixá-la sentar. Ela está grave. Claro. Senta. Obrigado. Desculpe. Mãe. Oi, mãe. Filho, já saíram? Onde estão? Sim, a gente já saiu. Onde você está? Que barulho é esse? Esse barulho? É que todo mundo está brigando. Você e a Swan estão bem? Por que está falando assim, mãe? Você está machucada? Será que... Meu filho, cuide bem da sua filha, Swan. Ô, mãe, você tá bem? Swan, meu amor, eu amo tanto ela, mas ela só quer saber da mãe. Aquela vadia. Mãe.
Prezados cidadãos, estamos enfrentando violentos tumultos nas grandes cidades, resultando em vários cidadãos e policiais feridos. Esses tumultos nos obrigaram a isolar diversas áreas, já que manifestantes tentaram, por meio da força, destruir e se apoderar de propriedades governamentais. Por esse motivo, nós estamos declarando o estado de emergência para controlar a grave situação atual. Graças à rápida resposta do nosso governo, vários levantes estão sendo controlados. Prezados cidadãos, não se apavorem com certos rumores infundados e permaneçam em segurança e em suas casas. É fundamental que toda a população colabore com a segurança pública e siga as orientações das instituições militares. Precisamos manter a calma e confiar no governo para conseguir vencer esse novo e terrível desafio. Acreditamos que sua segurança não está ameaçada. Kim analista. A mamãe desligou o celular. Vamos! Vocês aí da frente! Andem rápido! Sua, senta aqui um pouco. Fica tranquila que eu já vou ligar pra ela, tá? Yeonjun, senta aqui. Você é mais velha. Senta você. Eu estou bem. Senta. Querida, é melhor a gente ir pra lá. Senhora, pode sentar no meu lugar. Ah, eu estou bem, meu amor. Não, por favor, senta. Ah, obrigada. Isso é pra você. Obrigada. Que menina de ouro. Nossa, esse não vai ficar no caminho, viu? Sua, não devia ter feito isso. Isso o quê? Ser boazinha. Em momentos assim, cuide só de você, entendeu? O que foi? A vovó sempre teve dor nos joelhos. Sua... Senhores passageiros, por favor, prestem muita atenção. A parada final do nosso trem será na estação Daejeon. As forças armadas já estão lá e estão prontas para garantir a nossa segurança. Então, assim que chegarmos, por favor, saiam do trem. Repetindo, senhores passageiros, a estação de Daejeon será nossa última parada. Quais cidades estão liberadas, hã? E o Zhujin Busan? Tá bom, e Daejeon? Com licença. Mas e Daejeon? Por que não? Suan, não sai daqui, tá? Ô, menina. Oi. Quem é? Ele é seu pai? É. Não brinca. É. Que foi? Só tô curioso. E seu pai trabalha no quê? Gestão de investimentos. Ah, ele é um gestor? É. É um sanguessuga. A vida dele é explorar os outros. Não fala isso. Principalmente na frente da criança. Tá tudo bem. É o que todo mundo acha mesmo. Você quer? É o que a Druminhoca come. Essa é a Druminhoca. Fala oi. O nome do bebê é a Druminhoca? Não, não, do feto. É mais um apelido, sabe? O pai dela é preguiçoso demais pra escolher um nome. Põe a mão na barriga. Põe a mão. Pode pôr. Sentiu?
E fui eu que fiz. Idiota. É verdade, não é? Tenente Min de Daejeon. O senhor ligou numa péssima hora. A situação aqui não é das melhores. Espera, espera. Olha, preciso saber de uma coisa. O quê? Eu tô no KTX pra Daejeon. KTX? Por acaso, o senhor está me ligando do trem? É, estamos quase chegando. E é verdade que o exército foi mandado pra Daejeon? É, é verdade. Ai, que bom. Então deve estar seguro lá. Bom, mas é que... Min, está seguro ou não está? É o seguinte, quando chegar lá, vai ter que ficar de quarentena. Só isso. O quê? Mas eu tô aqui com a minha filha. Será que você não consegue ajudar a gente? O problema é... Por favor, Min. Eu te indico uma aplicação incrível, hein? Por favor. Ah, tudo bem. Não vá para a Praça Central. Venha pelo leste, entendeu? Pode deixar que eu informarei meus homens. Ah, tá. Muito obrigado. Mesmo. Sai da frente. O que está acontecendo lá atrás? Então, esse é o tumulto que eu te falei. Está incontrolável. O maquinista! É o maquinista! Quantas pessoas cabem no primeiro vagão? Oi? Nós temos que desengatar e ir para Busan. Desengatar? É. Eu não posso. Mas por que eu não? Eu não posso fazer isso, senhor. Não pode ser. E você, você sabe onde estão os militares? Eu não sei. Eu informei apenas o que estava no relatório. Eu não sei onde está o meu cartão. Eu sou o chefe de operações da Stellion Express. Todas as rotas para Daejeon foram isoladas. Desviaram todos os nossos ônibus. Por que fizeram isso? A cidade está em quarentena, é por isso. Não vão deixar a gente entrar. Mas Busan ainda está aberta. Nós temos que ir logo para lá, por favor, vamos logo. Espera. Se isso for verdade, nós vamos ter que pegar os outros passageiros. Como assim? Vamos ver a estação antes. Não! Droga. Área restrita.
Não liga para eles, não. Vem, meu amor. Para onde vamos? Nós vamos por esse lado. Mas só a gente? É, só a gente. O que você quer? Eu também vou por aí. A praça principal é pra lá. É melhor você seguir os outros. Eu vou com você. Eu te ouvi no telefone que iam salvar somente vocês dois. Eu sei que vão todos pra quarentena. Suan, não é verdade. Vou contar pros outros. Suan, não precisa fazer isso. Claro que preciso. Esquece dele, Suan. Agora é cada um por si. Você só se preocupa consigo mesmo. Por isso que a mamãe foi embora. Aqui! Me ajuda! Suan, eu quero que você fique aqui. Eu já tô aqui em Daejeon. Tudo bem por aí? Não consegui falar com nenhum dos meus homens. O quê? Senhor, responda! Me ajuda. Por favor, me ajuda. Come on.
gente! Venham! Corram! Aqui é 101. Nós não podemos parar em Daejeon devido ao surto. Avisem qual estação estará disponível para desembarque. Câmbio. 101. Devido a problemas de comunicação, está difícil informar. Controle, por favor, confirme. 101 está liberado para ir até Busan. Câmbio. 101. Vamos liberar sua rota até Busan. Câmbio e desligo. Por favor, confirme quando fizerem contato com Busan. 101 desligando. Thank you.
peço a todos muita atenção. Para a segurança de todos a bordo, não faremos qualquer parada daqui pra frente. E seguiremos diretamente pra Busan. Maquinista, consegue me ouvir? Sim, pode falar. Tem contato com Busan? Ainda não, senhor. A comunicação está instável. Velocidade máxima e não pare por nada. Senão será impossível entrar, entendeu? Alô, Yangang, onde você está? Ai, eu achei que tivesse morrido. Desculpa. Só eu fiquei vivo. Desculpa. O número que você ligou... Querida? Quem tá falando? Por que foi você que atendeu? Onde vocês estão? A gente tá no banheiro do trem. Num banheiro? E em qual vagão vocês estão? Querida! Caramba. Era minha filha? Onde ela está? Num banheiro, no vagão 13. Vai atravessar? Digamos que consiga atravessar e resgatar elas. De que jeito pensa que vai voltar? Vagão 15. Todo mundo tá lá. Vagão 9. Bom, são só 4 vagões. Eu vou na frente. Você no meio. Depois você. Não deixe ninguém atacar por trás. Soube que você é gestor de investimentos. É especialista em deixar pessoas inúteis para trás. Vamos esperar sair do túnel. Vamos nessa. Vá atrás.
Sai do corredor. Pararam assim que o trem entrou no túnel, não foi? Deve ser por causa da escuridão. É, eu também acho. É, tem muitos deles ali. Vamos fazer o quê? Não tem outro jeito. Vamos lá. O quê? Me dá o celular. Baixa logo isso aí. E aí, o... O engomadinho, gostou de ver a sua filha graças a mim, hein? Vai agradecer ou vai ficar com cara de paisagem? Cara, o toque do seu celular é bem ridículo. Qual é o problema com o toque do meu celular? Tá, e como é que eu faço pra mudar esse toque? O que foi? Tá, você achou engraçado? Ah, seu moleque. Qual é a sua altura? 1,81. 10 quilômetros. E já se acha muito homem, não é mesmo? O que você disse? 2 minutos. O próximo túnel nos dará 2 minutos. Acha que dá? Tem que dar. Tem que dar. Se perdermos esse túnel, tem outro em 3 quilômetros. Olha, eu quase posso apostar que você nunca brincou com a sua filha. Mas quando ela ficar mais velha, ela vai entender por que você trabalha tanto. Normalmente, os pais só levam críticas e nenhum elogio, mas isso também faz parte do sacrifício. O que foi? Que cara é essa? Se apaixonou por mim? Hã? Resgatamos pessoas, estamos chegando. O meu amigo tá vindo pra cá. Como é que é? O que foi que você disse? O meu amigo, ele tava no outro vagão e ele tá vindo pra cá. Quem? Quem está vindo? Meu amigo. Ele tava no vagão 9. Ele resgatou umas pessoas e tá vindo. Resgatou? De lá até aqui, passando por esses monstros? E sem ferimentos? Não estão infectados? Tem certeza disso? Como podem ter certeza? Vocês ficaram loucos! O que o senhor quer dizer com isso? Ah, olha pra eles. Olha bem. Olhe bem pra eles. Numa hora dessas, ninguém sabe nem o que aconteceu com suas famílias. E você ainda acha que tem razão? Nem sabemos se nossos amigos estão vivos. E quer que eles entrem aqui? Hã?
Ah, não dá pra acreditar. Senhor. Agora o senhor tem que dizer alguma coisa. Eles vão chegar aqui logo. Senhor, por favor. Por favor. Abre logo essa porta!
Meu amor, tá? Vai pra lá. Deixa. Aí. Pega ela. E vai lá pro fundo, tá legal? Não tem mais jeito. Eu mandei você ir. Vai que eu tô muito cansado. Vai logo. E cuida. Cuida dela por mim, tá legal? Tá? Eu seguro eles. Vai. Vai logo. Eu lamento. É o nome que eu escolhi pra ela. Bonito, né? Vem! Vamos! Yeah.
Por que fez isso? Desgraçado. Eles podiam ter se salvado. Por quê? Ele também está infectado. É um deles. Esse homem está infectado. Veja só, veja os olhos dele. Vai virar um deles. Nós temos que tirar ele daqui. Vocês estão querendo morrer? É? Hã? Vamos tirar eles daqui. Tira ele daqui. Espera, espera. Anda. Vai, anda logo. Calma, calma. Vocês que acabaram de chegar não vão poder ficar com a gente. Não vão poder ficar nesse vagão. Vão embora! Vai! Fica aqui, é bem mais seguro. Não. Eu não quero ficar aqui. Vai embora, vai embora logo. Eu quero ir com você. Mas... Vocês não vão ficar aqui. Sai. Estão esperando o quê? Saiam logo. Vai, anda. Tá bom, vamos. Anda, vai, sai. Pra fora. Vai, todo mundo pra fora. Vai, vai. Saiam daqui, vão embora logo. Windil, sua idiota. Sempre ajudando os outros, sem pensar em si mesma. Por que tinha que viver assim? Pra que isso? Do que adiantou? Tão burra. Cale a boca! E todo mundo sentado! Gente mesquinha. Amarrem do outro lado. Vamos logo. Irmã, obrigada por tudo. Aquela mulher! Segurem aquela mulher! Thank you.
Controle, aqui é o Expresso 101 para Busan, requisitando a situação em Busan. Câmbio. Controle! Controle, responda! É o seu aniversário. Eu te prometo. Vai ver a sua mãe, aconteça o que acontecer. Você não tá com medo, papai? Tô. É claro que eu tô. Eu fiquei com tanto medo, porque eu achei que nunca mais ia te ver. Eu tinha ensaiado aquela música só para você, papai. Por isso não consegui cantar. Você não estava lá. Você não vai me abandonar, né? Ex-esposa. Ainda não. E você, onde é que você está? Busan conseguiu se defender. Hã? Tem certeza? Onde você ouviu isso? Chefe, tudo começou na YS Biotech. Foi a peça central do nosso esquema. Por favor. Diga que nós não fizemos isso, tá? Diga que nós só obedecemos ordens. Chefe, eu tenho culpa nisso, hein? Não tem, não. Você não tem culpa nenhuma. Obrigado. Quem eu...
Atenção, passageiros, por favor. Devido a um bloqueio nos trilhos, nós paramos na estação Daegu Leste. Nós temos duas opções. Podemos esperar uma equipe de resgate ou podemos ir para Busan em um outro trem. Então, assim que terminar este anúncio, eu vou sair para tentar encontrar um trem em funcionamento e vou tentar colocá-lo no trilho mais à esquerda possível. O que está acontecendo? Repetindo, vou colocá-lo no trilho mais à esquerda possível. Se estiver vivo, vá para lá em segurança. Boa sorte a todos. Será que o resgate vai chegar? Eu soube que Busan está segura. Nós temos que chegar lá. Temos que ir para o outro lado. Aqui!
Não. Ai, meu Deus. Não! Calma. Calma. Vem. Vem. Rápido. Sobe. Vem! Ah!
Eu estou com medo. Minha mãe está me esperando. Eu moro em Xiugan. Zan, por favor, me ajude. Por favor, me ajude. Não posso. Está infectado. Vem cá. Senta aqui. Senta aqui. Você também. Vem aqui. Agora presta atenção. Esse é o acelerador. E esse aqui é o freio. Quando precisar parar, use o freio. Suan. Olha o papai. Olha o papai, tá? Olha, papai, é o papai. Sua. Papai te ama. Presta atenção. Aconteça o que acontecer. Fique com ela. Vocês estarão seguras em Busan. Tá? Fica comigo. Não me deixe. É tudo culpa minha. Não me deixe. Não me deixe. Fica comigo. Vem comigo! Não vai! Não.
Tem gente ali. Tem duas pessoas passando no túnel. Parece que é uma mulher e uma criança. Câmbio.
De onde será que elas vieram? Não estou conseguindo identificar. Não visualizamos bem os alvos. Verificação impossível. Câmbio. Mate as duas. Câmbio. Sobrevivente se aproximando! Versão brasileira, Unidub.